E aí, galerinha, beleza? Olha como é que tá a ferinha aqui, ó. Carrinho. Vou dar uma limpada agora. Paguei 1.800 francos. Tem airbag, ABS, painel dele. Deixa eu botar a chave ali pra vocês verem como é que é. Aqui. Acender tudo aqui dentro. Ar-condicionado. Tá limpinho pra caramba. Dá uma ajeitadinha nele. Câmbio, vidro elétrico, regulagem do espelho, ar-condicionado. Relógio, tá 6 graus lá. Tá com o flash ligado, não deu de ver. Tá com pneus novos. Os pneus novinhos, quanto até a tetinha ainda. E veio mais 4 pneus novos. São 8 pneus. 4 pneus pra neve. E 4 pneus normal. Também são pneus novos. Com roda e tudo. Já tá com roda. É simplesinho, um carrinho básico. Pra rodar por aqui. O espelho tem um divisor aqui que para você pegar o ponto cego, né? Simples, simples. É, ABS, airbag, direção hidráulica, bancos com regulagem de altura. Tem uma sainha nele, estão vendo? Tem uma sainha. O motorzinho tá tranquilo, tá bom. Comprar um tapetinho e dar uma limpada nele. Quebrar o gás dá. Tá com um mês aí na Europa aí. Mais tarde eu vou pegar uma BMW conversível aí. Logo, logo. Isso aqui é só pra quebrar o gás. Mas já tá bom, né? Beleza, galera?